Obrigado, Babi, por dar uma cores, né? Hala la cobertura, ho camera lima, né? Nomos, ba preparativos, ba todo, tu nevema ordem. E me nevema ordem, assiste a live streaming. A minha cara, thank you, ba equipa, você, Avid Production. E nomos, ba Exos Studio, nevema ca. Serviço muito que eu estou em calma, para ter a transforma possível. E lhe bem, se nevema ordem, assiste a live streaming. Continua. Don't be, don't be.